Não permitais que a magnitude e a infinitude de Deus obscureçam ou eclipsem a vossa visão da personalidade dele. Ele que planejou o ouvido não escutará? Ele que formou o olho não verá? O Pai Universal é o auge da personalidade divina. Ele é a origem e o destino da personalidade em toda a criação. Deus é tanto infinito quanto pessoal. Ele é uma personalidade infinita. O Pai é verdadeiramente uma personalidade, se bem que a infinitude da sua pessoa coloque-o sempre para além da compreensão plena dos seres materiais e finitos. Deus é muito mais do que uma personalidade, do modo como a personalidade é entendida pela mente humana. Ele é mais ainda do que qualquer conceito possível de uma superpersonalidade. Contudo, é totalmente inútil discutir um conceito tão incompreensível como o da personalidade divina com as mentes das criaturas materiais, para quem o máximo em matéria de entendimento da realidade do ser consiste na ideia e no ideal de personalidade. O mais elevado conceito que a criatura material possui do Criador Universal está englobado nos ideais espirituais de uma ideia elevada que ela pode ter da personalidade divina. Portanto, se bem que possais saber que a personalidade de Deus deve ser mais do que pode alcançar uma concepção humana de personalidade, igualmente, bem sabemos que o Pai Universal não pode, certamente, ser nada menos do que uma personalidade eterna, infinita, verdadeira, boa e bela. Deus não se está escondendo de nenhuma de suas criaturas. Ele é inabordável para tantas ordens de seres apenas porque ele reside em uma luz da qual nenhuma criatura material pode aproximar-se. A imensidão e a grandeza da personalidade divina está muito além do entendimento da mente imperfeita dos mortais evolucionários. Ele mede as águas no oco das suas mãos, avalia um universo com a palma da sua mão. É ele quem se assenta no círculo da terra, que estende os céus como uma cortina e que abre como um universo para morar. Levantai alto os vossos olhos e contemplai aquele que criou todas as coisas, que traz os seus mundos contados e os chama a todos pelos seus nomes. E também é verdade que as coisas invisíveis de Deus apenas parcialmente são compreendidas pelas coisas que foram criadas. Hoje em dia, e no estágio em que estais, deveis discernir o Criador invisível por meio das suas diversas e múltiplas criações, bem como por intermédio da revelação e da ministração dos seus filhos e dos inúmeros subordinados destes. Ainda que os mortais materiais não possam ver a pessoa de Deus, eles deveriam regozijar-se com a certeza de que ele é uma pessoa. Pela fé, deveriam aceitar a verdade que afirma que o Pai Universal amou tanto o mundo que proporcionou o crescimento espiritual eterno dos seus mais humildes habitantes, que ele se regozija com seus filhos. Deus não carece de nenhum dos atributos supra-humanos e divinos que constituem uma personalidade criadora perfeita, eterna, plena de amor e infinita. Nas criações locais, com exceção do pessoal dos superuniversos, Deus não tem manifestações pessoais ou residenciais, além dos filhos criadores do paraíso, que são os pais dos mundos habitados
e os soberanos dos universos locais. Se a fé da criatura fosse perfeita, ela saberia com segurança que, quando houvesse visto um filho criador, ela teria visto o Pai Universal. Ao procurar pelo Pai, ela não deveria pedir nem esperar ver nada além do Filho. O homem mortal simplesmente não pode ver Deus, não antes de atingir a completa transformação espiritual e, de fato, não antes de alcançar o paraíso. As naturezas dos filhos criadores do paraíso não abrange todos os potenciais irrestritos ou inqualificáveis da absolutez universal da natureza infinita da primeira fonte e centro. Mas o Pai Universal está, sobre todos os pontos de vista, divinamente presente nos filhos criadores. O Pai e os seus filhos são um. Esses filhos do paraíso, da ordem de Micael, são personalidades perfeitas, modelos originais mesmo de todas as personalidades do universo, desde a do brilhante estrela matutino até a das criaturas humanas mais primárias, proveniente da evolução animal progressiva. Sem Deus, e não fora pela sua excelsa pessoa central, não haveria nenhuma personalidade em todo o vasto universo dos universos. Deus é personalidade. Não obstante Deus ser um poder eterno, uma presença majestosa, um ideal transcendente, um espírito glorioso, embora ele seja tudo isso e infinitamente mais, ainda assim ele é, verdadeiramente e para sempre, uma personalidade perfeita de Criador, uma pessoa que pode conhecer e ser conhecida, que pode amar e ser amada, e que pode demonstrar amizade por nós, e assim vós podeis ser reconhecidos como outros seres humanos o foram, como amigos de Deus. Ele é um espírito real e uma realidade espiritual. Por vermos o Pai Universal revelando-se em todo o seu universo, por discerni-lo residindo no interior das suas miríades de criaturas, por contemplá-lo nas pessoas dos seus filhos soberanos, por continuarmos a sentir a sua divina presença aqui e ali, mais perto ou longe, não duvidemos nem questionemos a primazia da sua personalidade. Não obstante todas as vastas distribuições de si próprio, ele permanece sendo uma pessoa verdadeira e mantém eternamente uma conexão pessoal com as hostes incontáveis das suas criaturas espalhadas nos universos dos universos. A ideia da personalidade aplicada ao Pai Universal é o conceito ampliado e o mais verdadeiro de Deus que chegou à humanidade, sobretudo por meio da revelação. A razão, a sabedoria e a experiência religiosa todas inferem e indicam a personalidade de Deus. No entanto, não a tornam atestada. Até mesmo o ajustador do pensamento residente é pré-pessoal. A verdade e a maturidade de qualquer religião é diretamente proporcional ao conceito que faz da personalidade infinita de Deus e à compreensão que tem da unidade absoluta de Deus. A ideia de uma deidade pessoal transformar-se, portanto, na medida da maturidade religiosa, desde que a religião tenha antes formulado o conceito da unidade de Deus. A religião primitiva possuía muitos deuses pessoais, e eles eram moldados à imagem do homem. A revelação afirma e confirma a validade do conceito da personalidade de Deus,
a qual não passa de uma mera possibilidade, segundo o postulado científico, de uma causa primeira e apenas provisoriamente é sugerida na ideia filosófica da unidade universal. Apenas por meio da ideia da personalidade, qualquer pessoa pode começar a compreender a unidade de Deus. Negar a personalidade da primeira fonte e centro deixa-nos diante de uma escolha limitada a dois dilemas filosóficos, o materialismo e o panteísmo. Para a contemplação da Deidade, o conceito da personalidade deve ser desprovido da ideia de corporalidade. Um corpo material não é indispensável à personalidade, seja no homem, seja em Deus. Esse engano, o da corporeidade, é mostrado nos dois extremos da filosofia humana.